Saga Sol, muito não! Olha a Orisa já perdendo muita vida, já foi eliminada pela Fire, só tem o Alpha Flash! A BGD, que é a Blizzard Gamers Day, foi criada com a iniciativa de motivar os alunos da saga, aproximar eles do mercado gamer e também de criar um ecossistema gamer dentro das unidades. Foi bem desafiador, né? Mas eu tive o apoio do pessoal da saga, com o JP, que veio de São Paulo só para ajudar aqui, né? Ele que viaja o Brasil todo fazendo esses eventos do Blizzard Gamers Day em outros estados. E tive também o apoio da Liga Nordeste de Overwatch e da MIT. Sem eles, eu acho que a gente não teria feito um evento tão bom como esse que está sendo, né? Todo evento ele exige uma pré-produção, é briefing, é planejamento, sabe? E seguindo isso muito bem à risca, a gente consegue ter um resultado relativamente bom. É uma satisfação, né? Porque a gente idealiza uma coisa e de repente a gente vê acontecendo quase que caminhando sozinho, né? É a primeira vez que eu sou convidado para um evento desse tipo de games, principalmente um evento da Blizzard, uma empresa que eu tanto admiro, né? Eu faço um jogo dela. Eu esperava vir aqui encontrar um monte de gamers só e tô surpreso porque muito mais gente de várias áreas vieram aqui participar e prestigiar o evento. Deu bastante gente, o pessoal tá gostando, o pessoal tá indo nas palestras, estão interagindo, participando do campeonato. Para mim foi incrível, o público incrível, foi excelente. Gamer é gamer, independente do lugar.